Uou! Um carro japonês da linha Z. É o Grand Fuel Z. Que interessante, galera. Esse sim é um foguete. Pra mexer nesse carro aí, ele fica um foguete. Ele é muito bravo. E esse foi o nosso prêmio de hoje, né? Um Grand Fuel Z. Galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aí do canal Introduções de Turismo Esporte. Bom, galera, na última corrida aí nós fizemos um especial Stage Road X, né? E é uma pista bem interessante. E tomamos benga, simplesmente tomamos pau de um Honda X. E no final das contas ganhamos um carro japonês que é meio modificado, mas que valeu a pena, né? Com um presente aí que vocês vão ver no começo do vídeo. Bom, galera, como vocês viram aí, né? Então, nessa pista aqui nós não vamos, que é a pista de rally. E vamos para. É uma pista bem interessante para a gente encerrar aqui. Vamos para o circuito de La Sancerre. Pois é, gente, a famosa, vamos dizer, Lemans, né? Vamos aqui, 3 mil quilômetros. Essa pista sempre é direto nela, no modo profissional. Devido que eu sempre falei dinheiro nela, então vocês não vão ver um prêmio, né? 22 horas, nunca fui nesse lugar, eu acho. Eu acho que eu já fui chutando. E vamos passar quatro coisas, 900 cavalos 2009, transmissão anual. Essa pista aqui eu já conheço, galera. Não vai ser tão um desafio tão grande. Vamos ver como eu vou sair com você assistindo. Transmissão manual, prêmio 33 mil. E vamos se divertir com o nosso dinheiro. Ou não, vamos ver. Circuito de La Sanche. Pois é, galera, esse circuito aqui é um circuito bem interessante, um circuito muito top, muito louco, muito top mesmo. E lá nossa Ferrari lá, ó. Galera, essa pista aqui é a pista do Mundial, hein? Pista do Mundial aqui. Eu tô pegando até trauma do Honda X ali, nós correndo na sua frente. Já passou o Honda X ali, tô pegando até trauma. Bom, essa pista aqui é um desafio maior por causa que ela não tem aquela retona gigante. Sim, ela vai ter uma curvinha, então se a gente não ficar atento, a gente bate. Eu estava acostumado com a reta gigante porque eu podia relaxar. Você pode ver que essa aqui dá mais dinheiro, 3 mil. Então vamos lá, galera. Se curte lá, sorte. E vamos ver se essa curvinha vamos frear, né? Bom, tem umas marcas de pneu tenebrosa. Vamos lá, 3, 2, 1, vamos. Chave nova. Vem aqui. Sempre pega, hein? Na frente tá um. Olha o ronco do bicho. Ferrari Enzo, hein? Na frente agora tá um Dodge Charger, ou melhor, um Buffalo S, GTA 5, carro do Franklin. Na frente agora está uma Lamborghini. Opa, fui encostar, deu ruim. Foi me encostar e deu ruim. Eita! Foi me encostar e deu ruim. Passando todo mundo ali na marra.
Passamos a nossa querida Ferrari, não, Lamborghini Veyron. Lá na frente está o Ford Mustang de turismo, né? Versão PTB. Nossa, lá daí, ó. Também não cortamos giro, hein? Estamos virando piloto. Aston Martin. Aston Martin 1, né? Os afãs estão Bugatti Veyron. SS, Super Sport, 16.4. Olha o ronco dele, velho, do Bugatti. Tem dois motor V8, né? Virou um W16. Opa! Calma. Tá lá ferrando na sua frente. Nossa, fui me encostar na cabeça ali que eu desviei. Na frente agora está em primeiro lugar o Aston Martin 1. Vamos passar ele. É, vai ser difícil, hein? Se tomar na frente aqui. Será que é o alemão do Romé X? Eita! O cara tá coçando. Eu não sei que tá coçando, hein? Vamos ver se dá sorte. Depois tem que pegar a marcha já pra não colocar. Se eu tivesse coçando. É, fazendo coisa, cortando giro aí. Opa, passando, hein? Segunda volta. Pegar a marcha, vamos dar acelerada, hein? Vamos sozinho na pista. Só ali na pista. Bateu o limite, viu? Esse cardan e essa transição é legal. Se der, não pode cortar giro, só porque você tá reduzindo. Aí você vai querer cortar giro. Depois da terceira marcha em diante, ela não deixa. Viu como é segura? Um gigante, ficou outro. Ele levanta a frente, não dá nem pra virar o carro. Corta giro, reduzindo.
Opa! Opa, você viu como que é, né? Eu falo, galera. Oita! Tá bravo, né? Caralho, bateu. Parece que o carro. Eita, esqueci de ligar meus de emergência. Esqueci de ligar meu. Nem estão batendo, galera. Esqueci de ligar os de emergência do carro. Na manha, um negócio legal, hein? Quarta marcha. Da marcha, mega marcha. Vou colocar com a vontade aí das marchas. Se curtir aí, mas eu tenho igual Fórmula 1, só que não. Sozinho na liderança, o carro não quer fazer problema, não. Acho que os pneus vão estar errados. Mas tá bravo, vamos que vamos. Reta agora é nossa, hein? Que vamos, galera. Quinta marcha, sexta marcha. Volta final, vamos ver se baixa o melhor tempo. Eita, opa! Agora sim ganhamos. Domamos o cavalo. Não um cavalinho. Melhor tempo, já esqueceu, né? Já esqueci, já na mãe aqui. Ó, bateu melhor, melhor, hein? Vou pôr tudo aqui. Eita! Vou ver a segunda marcha do que aqui, não sei se carregando.
Fórmula 1. Ah, é. Um jogo é, né? Vacilou, lascou. Agora, hein? Foi por pouco, hein? Gasta melhor tempo cagado. É, desespero não é tão bom não. Nem sim. Quase perdemos pro GTR 2017 do cara da Inglaterra. Mas por pouco, hein? Sorte que nossa Ferrari tava com força, porque GTR já arrancada. Mas foi quase. É. 3.200 das ganhas. Percorrida, nossas experiências. E essa foi a nossa corrida 4, com a nossa Ferrari quase 5 hectares 2009, de 900 cavalos. E quase, por besteira, a gente perde para um GTR, mas foi por pouco, hein? Foi já no final. Se não fosse ali, o negócio para quase cortar giro, nós ia perder. Então é isso aí, gente. Esse foi o vídeo. Obrigado do Caxias aí. É, não perca o episódio de Vida de Jovem saindo pra vocês aí. Terça, quinta e sábado. Às 12. Peraí, terça, quinta e sábado. Poxa, 12 horas e 30. É, episódio de T-Sport. Guia do T-Sport, né? Saindo segunda, quarta e sexta. 18h30. Episódio de T-A San Andreas. Segunda e domingo, beleza? Pode até o próximo vídeo. É nóis e falou!